Carina Fai que vem descendo numa vibe do Aras Cunha, porque aqui tem essa tática agora. Beleza? Olha o pessoal do céu. Segundo cabo que desce, mexe no cabo dele, mexe no cabo. É o segundo paro que desce aí. Aí vai Carina Fai, de propriedade de Fai. Começaram a se encaixar, vai ser dada a partida do segundo pariu. Todo mundo acompanhando no telão, olha que bonito. Não precisa ninguém ficar se arrebentando. É só olhar no telão. Olha lá, todo mundo olhando no telão. Os animais começam a trabalhar lá embaixo. Vem descendo o Catarina Fly. Larga o ouro, deixa lá, Tom, deixa lá. Aí lá vem os animais, deixa aí mesmo. Agora vai, passou, mudou. Passou, mudou, Jota. Jogou pra cara lá. Os animais já veio andando, meu Deus do céu. Já veio em Catarina, vem pra mim, vem pra mim, vem Catarina pra mim. Vem longe, já jogou pro espelho. O Vivente joga no espelho aí. Agora o espelho. É, você não aplica. Vamos jogar pra ele. Vamos lá. Olha a salva de porras, a campeã aí do Aras Cunha, por quê? Olha a campeã do Aras, parabéns, Nego Carlos! Rapaz, o Nego Carlos de ontem pra cá tá só dando Cassiano, meu irmão, tá doido? Já começa a descer com o Cita Tati. Olha, já me sorte chegando na terceira cama em caráter de gente. Já começa chegando agora com o Cita Tati. É animal da distribuidora, perdi o que vai descendo. Farda, amarelo e preto que desce. Gente, mais uma vez, saiam da pista. Saiam da pista. Gente, tem telão, tem câmeras. Saiam da pista, é tão fácil. Ali, ó, o rapaz ali, ó. Sai da pista aí, por favor. Alô, William, ajuda nós aí. Rapaz, deixa na câmera 3 mesmo, Jotinho. Aqui a gente é louco, tô saindo da pista também. Olha, ah, tu já chegou? Eu já ia filmar aqui também. Olha aí, Bruce Totaque, farda amarela e azul. Aí, distribuidora, perfil na pista. Aqui, James Scott, aqui atrás de ti. Aí tá ele, Bruce, joga aqui embaixo, Jotinha. Aí tá ele, Bruce Totaque. Distribuidora, perfil descendo. Olha só, começa a descer lá embaixo. Os animais começam a descer, tá bonito, Jotinha. Olha só os animais descendo. Agora sim, pelão. Olha lá. Os animais já tem caixada, a comissão já desceu. A qualquer momento vai dar a partida, vai descendo mais um páreo. É o terceiro páreo do primeiro Aras Cunha por cá em Caltri. Realização Aras Cunha por cá. Administração Mineiro, José Aparecido Coco. E a gol! Olha o rebol! Já vem dando, olha só como vem andando os animais. Olha como vem andando os animais. Quem me pega é o James Scott. Vem dando, é magnífico, vai, é magnífico, vai. Olha, joga aqui embaixo, Se reunir, tá com jeito. Vamos dar pra caralho. Funciona? Funciona, seu pai. Pode deixar aqui, João. Aí. Tá aí, pra todo mundo ver. Seu Walter, desde sexta-feira o Aras Cunha por cá tem sido pra gente um espetáculo. Com a inauguração do Sanabá, com o Orquipeiro. Ontem a gente veio ficou comentando, né? 128 inscrições de tambor. Hoje a gincana, eu ganhei, como é que se chama? Olha bem ali. Diretamente do Bonfim, Roraima, Brasil. Penúltimo para o Quirém. É o Estão leite, mata, rola aí no Brasil que vai descer. Puxado com o Fabinho. Ei, Fabinho! Montado pelo Pacó. Coração Pacó. Desafio de R$2.000 que desce agora. Alô, Jame Esporte. Vamos começar a trabalhar todo mundo. Aí desce o pagode. Ele vem do Novinho. Atenção, segurança, tirando o isso aí é que gosta de bater na rede de varinha. Aqui vem ele. Aqui vem ele. Do Jockey Clube de Roraima. Ele que vem de Normandia. Diretamente de Normandia, seu irmão. Cai, meu irmão.
Neymar. Raia de número. A raia 3 tá funcionando agora? Aí passa pra Neymar. Tá faltando ele. Tá faltando ele. O desafio de 6 mil reais. Ali vem o Totozinho. Totozinho tem 62 anos montando aí. Aí é o Totozinho. Um dos primeiros choques no estado de Roraima. Um dos primeiros choques que pisou nesse estado. Tá montando, voltando ativa. Ele vai carregando o pagode. Ele vai carregando o Bonfim. Ele vai carregando o Bonfim. Ele também, o Santo Véio, vem pra vocês, de propriedade de Mundoca, Nova Iracema, ele, Helma! Começando esse Helma, 400 no Helma, tem 400 no Helma, tem dinheiro Helma, pode deixar. O Arasco, por cair em cauto e trazendo as emoções da corrida de cavalo. Tá bonito, é o povo todo assistindo. Olha que estrutura linda. Logo! Você não vai já vem andando, vai dar beleza, vai embora, leva, cuidado dos caras, leva embora, Léo. Aí, parabéns, Fernandinha! Que toca, meu Didi!